Estou aqui novamente com o Alex. Vamos passar mais uma posição do braço laçado, só que agora eu vou rodar e indo para o triângulo. Na mesma situação, entrelaço o braço do meu adversário. Ele faz a pegada. O que eu vou fazer aqui agora? Eu vou inverter a minha pegada e o meu braço eu vou virar e buscar a axila dele. Eu vou deixar minha perna passada como ele quisesse passar a guarda. É a hora que eu vou entrar por dentro, vou rodar e eu vou encaixar o triângulo. Finalizando o meu adversário. Mais uma vez. Entrelaço. Troca a pegada. É isso aí, galera. Quem gostou, dá seu like, se inscreve no canal. Tamo junto. Osso.